me surpreendeu nessas manifestações foi o conteúdo raivoso de alguns com relação a uma faixa que estava, como sempre aconteceu de ter faixas ali naquela colunata do prédio histórico, um conteúdo raivoso com uma faixa que dizia pura e simplesmente em defesa da educação. Uma faixa preta, uma faixa sem símbolo de partido político, sem símbolo de sindicato, uma faixa que, portanto, não pode ser considerada como uma faixa ideológica. Que tipo de manifestação é contrária à defesa da educação? Ou que tipo de manifestação acha que isso tem um conteúdo subversivo ou ideológico? Então, ver aquela faixa sendo tirada, uma faixa que tinha sido colocada pelo Sindicato dos Professores da Universidade Federal do Paraná, daquela maneira como aconteceu e foi transmitida, as redes sociais, enfim, multiplicam isso, né, de uma maneira bastante eficaz, é uma coisa que tocou fundo, não só na comunidade universitária, mas eu acho que em toda a população de Curitiba.